Guitar Players, tudo bem com vocês? Eu sou o Matheus Luthier, começando mais um vídeo aqui nesse canal que eu falo sobre luthieria, falo sobre instrumentos musicais. Você quer chegar nesse assunto aí das guitarras, violões e contrabaixo? Se inscreve no canal, tem um botão aí. Aperte em inscrever-se porque é o seguinte, toda terça e quinta tem vídeo aqui no canal, 2 vídeos por semana. Terça-feira eu troco ideia com vocês, eu solto drecada. Ó, tô com algumas perguntas aqui que foram enviadas para mim no Instagram, né? Eu tirei o print aqui, guardei as perguntas e vou respondendo conforme vai passando os dias. Toda quinta-feira tem vídeo na bancada onde eu mostro ali manutenções e customizações de instrumento, então tá bem da hora. A primeira pergunta que eu vou responder hoje aqui, já que estamos no Drecada, é o seguinte. Foi o Gustavo Favacho, ele mandou o seguinte aqui, a pergunta dele. É normal a guitarra fazer barulho meio alto no ampli quando troca a posição da chave seletora? Ou seja, a guitarra dele, quando ele muda aqui o captador na chave seletora, a guitarra dele está fazendo um barulho do qual está incomodando. Na verdade não, cara, não é para fazer barulho. A chave seletora, ela não pode fazer nenhum barulho no ampli quando você troca de posição. O que pode estar acontecendo na chave seletora da sua guitarra? Provavelmente ela está suja, né? Porque, por exemplo, a parte de cima dela é aberta, né? Então vai caindo poeira ali, vai caindo poeira e aquela poeira se acumula no contato, né? Então quando você muda a chave seletora, como ela está deslizando em cima da poeira, ela faz um chiado, às vezes estrala. Dependendo do nível, dá até mau contato. Tem uma guitarra ali que ela tá sem o captador do braço funcionando. Aí assim, às vezes você coloca a chave seletora na posição e ela funciona e às vezes não. Isso pode ser sujeira, mas também pode ser uma chave seletora muito velha, né? Porque às vezes a chave seletora fica velha, começa a apresentar aqueles mau contato, né? Mas assim, normal não é. Você vai ter que fazer o seguinte, ou fazer uma limpeza da sua chave seletora, ou você troca a sua chave seletora. Por exemplo, se você fazer a limpeza e não resolver, você troca a sua chave seletora. Para fazer a limpeza, eu recomendo... Vou pegar o produtinho que eu tenho aqui. Tem o limpa-contato aqui, né? Esse aqui é um limpa-contato em spray, ele já vem com um biquinho, né? O que eu faço para fazer uma limpeza de chave seletora? Eu vou mostrar ao vivo aqui, ó. Vou pegar essa guitarra aqui, ó. Aí eu venho aqui, tá vendo que tem o rasgo aqui, ó, da chave seletora, né? Tem o rasgo aqui, então eu venho e posiciono aqui. Beleza? E aí você movimenta assim. Dá umas movimentadinhas, porque aí a sujeira sai, né? Se isso resolver, se você fizer isso na guitarra e resolver o problema, meu, da hora, que bom. Se não, eu procuraria trocar a chave seletora, né? Mas assim, se esse problema apareceu na sua guitarra faz pouco tempo, provavelmente é sujeira mesmo. Ou mau contato, também pode ser mau contato na solda ali, né, do captador, onde é o soldado do captador na chave seletora, pode ser mau contato ali, mas no melhor dos cenários, um limpa-contato vai resolver o seu problema, tá? Deixa eu ver aqui a próxima pergunta. O Rafael Castro, PS, ele perguntou o seguinte. Quais captadores chineses você indica para fazer upgrade em guitarras mais barata? Cara, captadores chineses aqui no canal eu cheguei a testar poucos, né? Quer dizer, exceto os que vêm originais nas guitarras, né? Porque a maioria das guitarras chinesas, quer dizer, todas as guitarras chinesas vêm com captadores chineses. Né? Então, normalmente a gente testa aqui os originais das guitarras. Alguns são ok, alguns não. Se bem que essa semana eu testei uma guitarra chinesa. Vou falar aqui, vai, uma Jackson chinesa. Quem acompanha o Instagram viu que eu postei no meu story. Meu, o captador daquela Jackson, velho, muito bom. Eu liguei aqui, não senti falta de nada, assim. Por mais que era um captador chinês original da guitarra, saca? Vocês vão ver, vai ter vídeo dessa guitarra e vocês vão ver do que eu tô falando. Mas assim, sabe quais que eu já testei? Os ProBucker. Né? Já coloquei ProBucker aqui, acho que em alguns instrumentos. Eu vou procurar algum vídeo que tenha ProBucker e vou sugerir aqui, ó. Os ProBucker são da Epiphone, né? Então, quando você compra uma Epiphone Standard, né, que é uma guitarra que hoje em dia é cara, uma Epiphone Standard é uma guitarra cara, né?
ela vem com captadores Alnico, e normalmente Alnico é o tipo do ímã, né? Vem com captador com tipo de ímã em Alnico. E normalmente esses captadores são bem honestos e, tipo assim, vende esse kit de captador original da Epiphone, vende no AliExpress, né? Só que são dois humbuckers, né? Um pra ponte e um pro braço. Esse eu já testei e tive resultados excelentes, onde os donos falam, meu, da hora. Porque afinal, por exemplo, se você tem uma guitarrinha baratinha, sei lá, uma Michael, né, uma guitarra mais de entrada, e você coloca um captador Epiphone, já é um upgrade, entendeu? Já é um upgrade. Claro que esse captador não vai ser upgrade para você que, sei lá, já tem uma Epiphone, saca? Você já tem uma SX, ou uma Vintage, ou guitarras assim do nível da Epiphone, você colocando um captador desse não vai ser tão upgrade. Você vai mudar o timbre da sua guitarra, afinal você mudou o captador. Mas você não está colocando uma peça de qualidade muito melhor, né? Agora, sobre outros captadores chineses, cara, sinceramente eu não testei tantos. Eu indicaria que você faça o seguinte: vai lá no site, abre o, sei lá, Shopee, qual site for, e e busca pelo tipo de captador que você quer. Por exemplo, captador imã de Alnico 5 para Stratocaster. Né? Aí você vê lá, ou para Telecaster, ou imã cerâmico, ou imã de Alnico 2, tal. E vê o que aparece lá, né? Dá uma boa olhada nas especificações e compra e testa. Né? Mas aí é um jogo de azar, né? Porque pode ser que você compre e seja legal, pode ser que você compre e não seja. Mas se o timbre da sua guitarra já não está agradando, né? Vamos supor, pô, o timbre da minha guitarra já não me agrada, tá ligado? Então, compra e testa. Provavelmente você vai se surpreender, vai mudar, pode ser que você goste, eu espero, né? Afinal, é aquela coisa, né? Tem que ir testando. Mas eu não sei falar mais, assim, marcas e modelos de qual você deveria comprar. Eu diria para você ler as especificações e ver se aquelas especificações que está no site se corresponde. Né? Então vai estar lá se é ganho alto, ganho médio, ganho baixo. Aí você tem que saber o que você quer. Pô, quer um captador de ganho alto? Busca por ele. Não, eu prefiro um captador de ganho médio para ser mais versátil ali. Boa também. Não, prefiro ganho baixo. Tem também. Então, é isso. É mais buscar pelas especificações do que o seu ouvido quer ouvir, né? Bom, vamos lá. A próxima pergunta aqui. Art Draft. Art Draft perguntou o seguinte: guitarras Groving são boas para ter como guitarra principal? Cara, as guitarras da Groving, vou ser bem sincero aqui, tá? Faz tempo que eu não pego guitarras Groving, tá? Não são guitarras que costumam entrar aqui. Mas eu lembro que no meu começo de luthieria, aparecia ali algumas guitarras Groving, saca? E normalmente as Groving, elas são guitarras, elas não são legais, na real. Desculpa se você tem uma Groving, mas assim, a construção dela não é uma construção que a gente consegue uma boa regulagem, sabe? Então assim, entra naquela, é uma guitarra que, como custa muito barato, né? Eu nem sei se fabrica mais Groving hoje, tá? Inclusive, a minha primeira guitarra quase foi uma Groving. Por pouco, mano. Eu vou contar a história aqui, não tem nada a ver com a pergunta, mas eu vou contar. Eu tava em busca da minha primeira guitarra, né? E eu tava juntando dinheiro para comprar essa guitarra, né? E aí um dia eu tava passando na frente de um estúdio lá, e nesse estúdio tinha uma vitrine onde ficavam alguns instrumentos usados para venda. Era estúdio de gravação, ensaio mesmo. E aí tinha uma Groving lá, o cara tava vendendo por, sei lá, R$180. E eu tinha R$180. Eu falei, caramba, é minha chance, vou comprar a guitarra. Cara, era uma Groving com Floyd Rose, azul. Eu lembro da guitarra, era uma Groving azul com Floyd Rose. Eu não manjava tanto de guitarra. Mas eu peguei aquela Groving, olhei assim, e eu vi que algumas coisas, não é possível que isso seja normal. Então assim, eu lembro que eu, com a minha visão de leigo, né, afinal eu não tocava guitarra, não conhecia, quando eu peguei uma Groving pela primeira vez, eu vi que talvez era melhor eu juntar um pouquinho mais de grana para comprar uma guitarra melhor, tá? Então, eu reconheci que não era uma guitarra legal, não lembro se a ponte estava... Eu acho que tinha alguma coisa na ponte dela. Então, assim, minhas experiências com guitarras Groving não foram legais, tá? As peças dela é muito de entrada, são peças muito... dá pra sacar real mesmo? É peça fraquinha, velho, que vai enferrujar, que vai travar parafuso, sabe?
Então, assim, como uma guitarra principal, né, como você perguntou, vai depender muito da sua aplicação. Porque, por exemplo, vamos supor que você, não, mano, é só pra mim tocar em casa, pra mim estudar mesmo, aprender. Ainda assim a guitarra vai te atrapalhar um pouco, porque ela não vai pegar uma regulagem legal e aí, enfim. Então, cara, eu não iria de Groovin, tá? Se eu fosse você, juntaria uma graninha a mais, né? Em vez de comprar essa Groovin aí, juntaria uma graninha a mais, tentava pegar uma Eagle, pegar uma Condor. Pô, Condor, velho, Condorzinha você acha baratinha, aquelas Condor RX-20, RX-30. Acho que eu falo dessas Condor em todos os vídeos, né? Porque realmente é custo-benefício. Você acha essas guitarras num preço bom e elas entregam uma tocabilidade honesta, tá? Então, considere isso aí. Agora, pô, se você tem uma Groovin, cara, não desanima também, né? Porque eu sei, não pega as minhas palavras como verdade absoluta, do tipo, nossa, Matheus falou que a Grover não presta, então eu não posso tocar nela. Cara, não leva as minhas palavras pro coração, tá, velho? Não leva pro coração. Se você tem uma Groovin, toque o instrumento que você tem. Afinal, o importante é você praticar, né? É você estudar a música. Por mais que o instrumento não está te ajudando, mas, cara, persista. Persista, trabalhe, né? Trabalhe, estude, não sei se você é jovem, se você é mais velho, mas estuda, trabalha para você poder comprar uma guitarrinha melhor. Comprar uma Tajima, comprar uma Condor, comprar uma guitarrinha melhor, né? Faça por merecer, se, né, seus pais te der essa força, faz por merecer, ajuda tua mãe a lavar uma louça, aí depois você troca uma ideia com ela, considera comprar uma guitarra nova aí, mãe, tô ajudando em casa e tal. Tem dessas, né, mano, também. Enfim, mas, mano, não desanima. Se você tem a Groovin, mano, usa ela, tá? Não desencana de tocar. Porque eu vejo que uma coisa triste, às vezes, o cara tem uma guitarra que ele não tá tão satisfeito, sabe, com ela. Tipo, pô, essa guitarra não me agrada, o modelo, a marca, ou o timbre, ou isso. E aí o cara desanima de tocar. Fala, ah, não vou tocar, não quero tocar porque não faz sentido pra mim tocar com essa guitarra, não gosto dela. Isso é um erro, tá? Isso é um erro. Então não cometa esse erro de parar de tocar porque a guitarra não é a que você imaginava, entende? Tem que entender que qualquer guitarra é uma ferramenta de uso, tá? Bom, próxima pergunta aqui é do Pedro Alexandre. Ele mandou o seguinte: eu tenho um violão Fender que gasta muita bateria. Eu uso a 9 volts recarregável, 1h30 já acaba. Tem alguma dica? Cara, pode ser, né? Pode ser que... Vou na primeira. Como você está usando bateria recarregável, pode ser que a vida útil da sua bateria recarregável já está no final, né? De tanto você carregar ela e usar e carregar de novo. Pode ser que a bateria já está fadigada, que nem bateria de celular também, quando o celular vai ficando velho, ela vai perdendo ali a capacidade de horas, né? Pode ser isso, né? Aí como que você descobre se é isso ou não? Compra uma bateria nova, compra uma Panasonic, velho. Nem precisa comprar a Duracell, porque a Duracell, ela, enfim, ela é mais forte mesmo e tal. Compra uma Panasonic e testa. Se o violão tiver uma durabilidade de bateria normal, aí o problema é sua bateria. Outra coisa também, violão você nunca pode parar de tocar e deixar o jack ligado lá, né? Tem gente que, por exemplo, termina de tocar e deixa o cabo lá ligado no violão. Porque o violão tem um sistema de liga e desliga no jack, tá? O violão, ele tem uma bateria 9 volts. Quando você pluga o cabo no jack, ele liga o sistema, tá? É automático, tá? Isso é feito no jack, é uma função que quando pluga o cabo, o violão fica com o pré-ampli ligado. Então se você esquecer esse cabo lá, mesmo que você não esteja tocando, mesmo que o amplificador esteja desligado, o seu violão vai ficar consumindo bateria porque tem um cabo plugado lá, então ele está ligado, né? E às vezes, o que acontece? Sabe esse sisteminha que eu te falei, de você plugar o cabo e o cabo ligar e deixar o circuito ligado? Às vezes esse sisteminha entra em curto, né? Então, às vezes precisa trocar o jack do violão, porque o jack está em curto-circuito, então o violão fica ligado o tempo inteiro. Por exemplo, coloquei uma bateria nova hoje, deixei o cabo desligado, deixei o violão parado, e amanhã o violão está descarregado sem nenhuma explicação, e a bateria não é recarregável, tá uma Panasonic nova lá e tudo mais.
fortes indícios de que o jack do seu violão está em curto-circuito. Tá? Ou o jack ou o pré. Aí se for o pré, aí o buraco é mais embaixo. Se tiver algum curto-circuito dentro do pré, aí o buraco é mais embaixo, tem que mexer no pré. Mas assim, algumas coisas podem acarretar esse problema que você está falando. O que eu posso falar para você é o seguinte, vamos torcer para que seja a tua bateria recarregável. Como você usa ela, vamos torcer para que seja ela que está danificada, aí você só compra outra bateria e já era, né? Mas eu tenho essa reclamação mesmo de alguns músicos, que, principalmente os músicos do sertanejo, eles não costumam usar bateria recarregável, justamente porque eles me falam isso. Eu pergunto, eu falo, pô, vocês usam muito o violão ao vivo, como vocês fazem com bateria? Né? Aí tem uns que falam, não, eu uso uma Duracell e dá pra fazer 3 shows. Aí tem cara que fala, não, eu compro uma Panasonic por show, né? Sempre entro no show com a bateria nova para aguentar até o final com certeza. Né? Já tem cara que fala, pô, eu ponho a bateria lá, esqueço e toco meses e a bateria fica. E a maioria deles não usam recarregável, né? Justamente porque eles falam que a recarregável gasta muito rápido, tá? Então, pode ser isso, tá? E deixa aí no comentário se você usa bateria recarregável no seu violão, se gasta rápido, se não, se é normal, entendeu? Fala aí que eu também quero saber isso aí. A próxima pergunta aqui, vamos ver qual que é. O Thiago Gando, ele mandou o seguinte: como saber se o traste da guitarra é inox, sem saber as especificações dela? Cara, normalmente, assim, a melhor forma de você saber se é inox é você pegar pelo menos uma vez, com certeza, um instrumento com inox. Aí você pega um instrumento com inox, um instrumento sem inox, você vai reparar que o traste de inox, ele tem um brilho, digamos assim, o brilho dele é um brilho mais azulado. Um traste comum de alpaca, o brilho vai ser mais amarelado, né? Vai ser mais niquelado. Então o traste de inox e o traste normal, ele tem uma diferença de cor. Essa diferença de cor, você só vai saber diferenciar se você vê os dois na sua frente pelo menos uma vez, né? Uma outra coisa, o traste de inox ele é muito mais liso, né? Então você dá bend, ele é um traste liso. Um outro indício, o traste de inox ele não oxida. Então se você vê aquele traste que está muito oxidado, muito sujo e tal, ele não é inox. O traste de inox até oxida, mas oxida pouco. Ele suja, mas suja pouco. É aquela coisa, você passa um paninho e ele volta a brilhar. Então, a melhor maneira de você descobrir se é inox ou não é analisando o brilho dele, o desgaste, né? Se você vê que o traste está muito desgastado, você pega uma guitarra e está muito desgastado os trastes. Não é inox, porque o inox ele demora muito para desgastar. Não é que não desgaste, tá? Eu vejo muita gente falando, pô, vou pôr traste de inox porque não desgasta e eu nunca mais preciso fazer troca de trastes. Isso não é bem uma verdade, tá, cara? Tem 2 clientes meus que usam traste de inox e na quantidade que eles usam o violão deles, né? Faz show toda quinta, sexta, sábado e domingo, tem show, então desgasta bastante os trastes, né? Mesmo inox, velho. Mesmo inox. Tem um cliente meu que eu fiz retífica no violão dele com trastes de inox esses dias aqui. Esses pontos aí vai te ajudar a descobrir se é inox ou não. A próxima pergunta aqui é do Art Draft. Foi ele que fez a pergunta da guitarra Grover também lá atrás. Ele mandou outra pergunta aqui. Ele mandou o seguinte: Ponte Floyd Rose desafina ao decorrer do que você toca. Como afinar uma guitarra com Floyd? Cara, guitarras com Floyd Rose é um problema, né, meu, na vida de vários guitarristas aí. Porque assim, a Floyd Rose ela é um sistema que depende muito da estrutura da guitarra e da estrutura da ponte. Então se não for uma ponte muito boa junto a uma guitarra bem construída, você vai ter dores de cabeça com desafinação. Isso é fato, né? Como afinar, né? Você perguntou como afinar uma guitarra com Floyd Rose. A guitarra com Floyd ela tem um lock nut, né? Ela tem uma travinha aqui que trava as cordas. Como que você deve afinar ela? O que você faz? Claro, tem a microafinação aqui, né? Porque quando você trava aqui, existe a microafinação aqui. Essa microafinação é para você corrigir um pouquinho
a afinação ali conforme for desafinando. Mas vai chegar uma hora que a microafinação aqui, por exemplo, tá um carrinho muito mais baixo, o outro você soltou demais, então o parafuso tá lá em cima. Como que você vai fazer? Você vai soltar essas travas aqui, deixa as travas soltas. A microafinação, você vai subir todos os parafusos, você vai deixar eles mais ou menos no meio do caminho, que é para se você precisar apertar, você conseguir apertar. Se você precisar soltar, você consegue soltar. Então você deixa todos os parafusos aqui da Floyd, todos retos, né, todos no meio do caminho, que ele tem a regulagem, né, ele vai ou para baixo ou para cima. Então deixa todos no meio. Deixou todos no meio? Matheus, deixei, tá todos no meio. Você vem e afina pelas tarraxas, com a trava solta, tá? Afina pelas tarraxas, toca um pouquinho, naturalmente a guitarra vai desafinar, se afina ali mais um pouquinho e fica ali na paciência. Quando você vê que a afinação estabilizou legal, tipo, não tá mais desafinando tanto, aí você dá uma última afinada, deixa tudo flat, tudo certinho a afinação, e aí você trava aqui. Aí você trava aqui no lock nut. Pô, travei no lock nut, legal, usa a guitarra, e aí você vai calibrando a afinação pela microafinação aqui da ponte, né? Pelos parafusos da ponte. Só que assim, na moral, a uns 20 dias, a cada 20 dias mais ou menos, você vai ter que fazer aquele processinho de soltar os parafusos aqui, né? Deixar todos fletados, soltar a trava aqui, afinar pelo head e travar de novo. Quem usa guitarra Floyd 11, eu recomendo que faça esse processo a cada 15 dias, a cada 20 dias, depende do quanto você toca. Se você tocar muito, uma vez por semana, né? Vai depender do quanto você está tocando e o quanto você está usando a microafinação. Mas vamos fazer o seguinte, esse assunto é importante, é de utilidade pública. Então eu vou fazer um vídeo dedicado à afinação e manutenção de Floyd Rose, né? Como você, desde trocar as cordas até manter afinadinho, tá? Só preciso pegar uma brecha aqui de tempo, uma guitarra com Floyd Rose legal, para mim poder gravar esse vídeo aqui, mas vai sair no canal, beleza? Continua acompanhando aí, valeu mesmo, obrigado pela pergunta. Vou finalizando o Drecada por aqui, por hoje é isso. Ah tá, eu quase esqueci, ó. Essa Music Man aqui, ó, que tá aqui, ó que coisa linda. Uma Music Man Signature do John Petrucci. É uma guitarra animal. Eu fiz um vídeo dessa guitarra, eu comprei essa guitarra, fiz uma loucura, comprei ela. Clica aí, ó, que você vai ver o vídeo dela. Eu vou deixar do lado aí para você assistir. Essa guitarra está à venda, sim, ainda está disponível para venda. Eu sei que tem muita gente, pô, ainda está disponível? Está disponível? Sim, ainda está disponível, tá? Tô pedindo por ela R$17.600, né? Não é uma guitarra barata, mas pelo que ela te entrega, mano, é uma Music Man, John Petrucci. Assiste o vídeo que você vai entender do que a gente está falando, né? Então, ó, quer ter uma joia dessa, mano? Assiste o vídeo aí e entre em contato comigo no meu WhatsApp, beleza? Bom, vou finalizando o vídeo por aqui. Tamo junto, valeu!